Troca, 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 troca. Se para dar no troco e por algum motivo que a pede não parece a imagem. Uou, uou. Só queria perceber porque é que o capé não aparece. Tá a dar o teu? Estás a mexer no Vai meu? dar. Olá, maltinha, bem-vindos a mais uma live. Meu nome é Xarma, estou aqui com o Mr. Mikazuki. E bem-vindos a mais uma live dos Giga Boomers. Hoje vamos trazer um jogo muito especial, que é um jogo de boomer, com aqueles cartoons dos anos 30. E acho que já estão a ver a imagem normalmente como é suposto. E hoje vamos trazer um jogo do nosso tempo. Ok, pessoal? Um jogo não, os desenhos animados do nosso tempo. Está tudo bem já agora com vocês, maltinha? Já agora, Mikazuki, diz alguma coisa. Não fiques aí só a andar de um lado para o outro. Eu estou aqui a empurrar-te, na Eu verdade. sei, já reparei. E como é que se corre? Não faço ideia, mas como é que estás a correr? Como é que estás a correr? Sei Bem, para andar. pessoal, isto aqui é um Isto é. jogo a domingo pacífico. Nós, todos os domingos pacíficos, vamos trazer sempre este tipo de temática. Jogos mais curtinhos, jogos diferentes e jogos preferencialmente de puro masoquismo para vocês poderem rir. E este jogo nós nunca jogamos, mas já ouvimos falar e acho que vai ser interessante vocês verem também um jogo do nosso tempo, dos anos 30, quando nós ainda tínhamos E 533 anos, não era? Tínhamos a minha primeira casa foi assim mesmo. 533. É, exatamente. Nós tínhamos 533 anos quando saiu este jogo, não foi? E 2 meses. E 2 meses, sensivelmente. Por isso, pessoal, sem mais demora, vamos para o Quem puro és tu? masoquismo, que isto vai ser. E fala-se. Só não dá é para traduzir em português, acho eu, o jogo. Porque isto aqui, acho, parece-me que isto está tudo. Temos dinheiro. Thank you. Bem, pessoal, para quem está a Olha. chegar agora, não se esqueçam que já atingimos a meta dos followers no Twitch, embora isso não vos impede que façam sempre follow, porque isso Sei o que é que ajuda-nos eu fiz, bastante. mas fiz qualquer coisa. Acho que começaste uma luta! Ou não. É. Oh, não! Oh, meu Deus! Porquê, Henrique? Não sei. Eu não estava a dizer a eles o que fazer. Eu carreguei num botão Olha, a qualquer. minha alca era um bocado diferente, meu. Puxa-te. Os tempos são diferentes. Olha, olha, olha. Ele está a mudar o timing. Peraí, as minhocas têm que fazer alguma coisa, não? I don't know, Não, não. man. Acho que não. As minhocas não fazem nada. Morreu a batata. Bem, malta, como eu Olha, estava a batata. dizer, nós já atingimos a meta dos 200 followers, Ou oh, agora não. só falta. É uma cebola É agora. uma cebola. Ok, isto é um bocado estranho. Olha, ela Olha o está a chorar. Kamehame. Cuidado! Oh, shit. Au! Morri! Não, eu revivo. Isso. Thank Espera aí. you. Foi a única coisa que nós aprendemos no tutorial. Foi Foi dar revive. saiu do tutorial na. Tenho umas pingas vermelhas, eu não sei se isso é bom ou se é mau, meu. Faço a mesma ideia. Olha, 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 olha. Isso. Já está, já está, já está. Deixa-me só. Oh, Ei. a sério? Não é suposto ser Ou mesmo. assim! Olha, peraí, que dá para se estar nas cenouras. Pois dá, eu mandei um Kamehame. Isso. Também se. Oh, que Ih. ele está chateado, ele está chateado. Eu tenho chinando. Abriu o terceiro olho. Oh, não, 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 não. Olha, não! Não consigo! Oh, fuck! E agora? Quis Peraí! viver? Peraí, deixa-me falar Ok. primeiro com o pessoal. Bem, pessoal, nós já atingimos os 200 followers aqui no Twitch. Só nos Ah, falta ok. atingir os 200 inscrições no YouTube. Assim que nós atingirmos, vamos começar um torneio que vai ser Dragon Ball Fighters. Por isso, preparem-se. Comecem já a treinar para Dragon Ball Fighters, porque está muito para breve. E esse mesmo torneio vai ser exclusivamente só para inscritos. E tudo isto para quê? Para vocês ganharem uma cópia do Monster Hunter da Steam Edition. É Steam Edition? Não, Monster Hunter World. Vai ser para a versão Steam. Por isso, comecem já a treinar, que vai ser para breve. Quem já é follower, só tem que ir depois ao YouTube, se não for inscrito já lá, inscrever lá. Quem ainda não é follower aqui no Twitch, que aproveite, deixa aqui um follow, que ajuda-nos imenso e nós agradecemos do fundo do coração. Agora sim, vamos então valer. Pronto, agora sim, eu Ok, estava a ler o jogo. o que o Inho estava a dizer é que os cor-de-rosa dá para dar tipo parry, estás a ver como fiz Olha, agora? mas fizeste uma cena. Ah, ok, já percebi. Dá para dar o parry, tem que ser cor-de-rosa. Viste? Ok, já percebi. Nós também não precisamos arriscar assim, tá? Fuck! É o timing deste é complicado. Peraí. É só parry, não se pode só saltar em cima, pois não? Não, é parry, é. Ah, ok, já percebi. Já percebi a cena. A Dá? batata tá toda. Se nós. Peraí, eu acho que vi uma cena sobre a cebola. Não dispares, não dispares! Ups. Não dispares. É tarde demais, ela já. Au!
Eu não posso tocar nela. Acaso foi um bocado estúpido. Não podemos tocar na cebola. Eu não... Ah, estas cartas é o tal Power Up. Ui. Não. Thank you. Espera aí. Very persistent. Já. Ok, estou a ver aqui. Isto é o primeiro boss e nós não vamos passar o primeiro boss. É isso? Vamos fazer stream só aqui. Ou não? Os bichos. Vou já enfardá-lo disto. Eu usei as cartas todas, não sei se deveria. Ah, isto vai recarregando as cartas. Pois vai, mas as cenouras são teleguiadas, elas voltam. Yeah. Oh não! Oh não! Tem calma, bicho. Ok. Cai das cenouras e viram rápido. Aí. Ok, é mais fácil do que. Qual é a história do Cuphead, meu? O que é que se está a passar com este jogo? Tudo bem, está tudo bem. Cuidado. Aqui é mais fácil se estivermos mais perto, porque o ângulo é menor, é mais fácil de... A knockout! Yay! Está fácil, isso é fácil. Está fácil, pessoal, está fácil. Este boss é mesmo fácil, aliás, mais fácil que os níveis normais. Pronto, ainda bem. Mas não estávamos à espera o que é que se está a passar. Tu és Mugman, eu sou o Cuphead. Yes, Mugman. Yay, tiramos um pia, uau! Jesus. Deixa-me só pôr um bocadinho mais alta a música para a malta, peraí. Isto está um bocadinho mais. Está um bocadinho baixinho para mim. Tá. É porque tu estás a fazer remote, peraí. E tu estás a ouvir... É para o pessoal sentir a música. Yay! Peraí, só... Agora está um bocadinho alto. Pronto. Peraí, antes disso, vamos ver o que é que tem aqui. Isto é shop? Isto é o quê? Isto é só um nível, não é só o primeiro nível. Isto é estranho. A ruse of a noose. Cúpula grande. É sempre regular que vamos. Vamos para regular, então. Vamos começar aqui. Eu não faço ideia. Espécie... O que é que se passa? E agora ouve-se bem, é? Oh. Espera aí. Gajo salta esquisito. Oh, cuidado. What the fuck? Oh, meu Deus. Eu queria usar o power-up, mas... Não vai dar. Oh, não. Espera. Ai, meu Deus. Espera aqui. É agora. Ou não? Vou mandar. Não vou. Não! Filha da mãe, ele agora não bateu na parede. Como era se... Oh shit. Já foi. Ok, já percebi. Deixa lá. Isto é só contra o boss, estou a perceber. Isso. O que é que ele vai fazer? Oh não. Isto no meu tempo, isto é que eram desenhos animados, pessoal. Vou. Eu gosto da música. Exatamente, mano. A música é incrível. Não. Ai, Jesus! Não, não era ali. Oh. Aqui no Brasil não há HP, não há nada disso. Ok, retry, vamos lá. Olha, aquilo estava para ver. Estávamos quase. Ah, agora sim, está a valer. Ah pá, queijo, lembra-se de saltar mais alto às vezes? Olha, agora vai saltar alto. Ou não? Nem salta. Oh shit. Oh não. Que bem jogado. Filha da mãe, meu. Ah! Oh não, já fui. Ei. Tá tudo bem? Oh não, falhei. Ora foda-se, falhei. God damn, man. Ixi! Cuidado! Aquela às vezes salta alto e outras vezes salta baixo. Ela vai crescer agora. Vamos, não acertei! Opa! Oh não, não! Opa! Estupidez! Ixi, vamos lá! Filha da mãe, meu! Parece tão fácil. É que ele depois salta pouco, salta. Oh, não! Que bem jogado, foi assim. É mesmo boi. Tirinhos da caca, meu, que mandámos. Ah. Ou não! Oh, Jesus! Olha! Estás a ver? É mesmo rindo, que boi!
Não, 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 não! Fica, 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 fica! Bala! Ame, ame! O que é que ele vai fazer? Ah! É melhor saltar! Mas salta, salta, salta! Não vou sair daqui! Tem que sair daí, meu! Oh, não, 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 vou tentar chegar aí! Não, não consegui! Não consegui! Oh não, não. Filha da mãe, meu. Será que dá? Ah, pois é, dá para baixar. Deixa eu ver até onde é que chegar. É meio. Dá para baixar? Uau! Dá para baixar? Acho que sim. Deixa ver se dá para baixar. Ai, dá. Olha, ok, ok. Faz diferença. Filha da mãe, é que às vezes parece que vai bater na parede. E quando bate na parede, dá um salto maior. É, exatamente. Outras vezes não. Olha, e aqui dá saltos maiores. Filha da mãe! Isto é pior que Dark Souls, meu. Não tem um padrão. Não! Que boi! É agora, é agora. Não! Ai, Jesus! É isso aí. Dá. Não! Oh, shit. Ennis, consegues? Oh! Ai, Jesus! Não! Que filha da mãe, meu! Ok. Usem o parry para saltar por cima, por isso é que são os pontos de interrogação são rosa. Mas ele, temos que ver se ele tem para casa aqui, nem reparamos, estamos um bocado aflitos. Ana Henrique, agora, agora, manda bala! Circo, circo, circo! Boa! Está. What? Não está nada! Não está nada! Ai, que jogo filha da mãe, meu! Que jogo filha da mãe, meu! Ok. Foi mesmo a pegar quando eu acho que ele ri, meu. Ah, moço. Que ele se ficou mesmo ali no cantinho. Pega a bala. Fogo! Anda isso! Oh não! Ixi! Pitu! Oh não! Ai, Jesus! Ui! Ei, olha que boi! Não ressaltou agora, viste? Pois não, eu sei, foi como aconteceu há um bocadinho. É, agora não parar de dar bala neste gajo. Deve ser assim agora, já. Opa! Filha da mãe, meu! É meu boi, meu! Temos que estar sempre aqui, tipo, contra, meu! É, pois é. Vai agora? Olha aí! Não! Oh shit! Oh, thank you! Oh não! Olha, o cara morreu! Filha da mãe, meu! Não! Que violência! Para, meu! Morre de uma vez! Vamos! Para aí, que está com a vida! Esta vez foi o fim! What the fuck, meu! Que raio de bicho! HP bonus? Temos que ver como é que se ganha HP bonus. É não perder. Ok. Vai ser um bocado difícil. É o que eu imagino. Espera aí, antes de seguirmos para aquele... É isso, vamos ver isso. Ok, encontramos um contrato. Opa, ainda não sei se devo jogar com analógico ou não. Run and gun. Eu não tenho jogado com analógico. Eu também estou a jogar a boomer. Com os direcionais. Bota direcional. Ok, run and... Oh, não! A run and gun é essa. Oh. Que jogo confuso, meu. O que é que se está a passar com este jogo, meu? Há uma moedinha aqui. Ah! Au. Fui eu que me aleijei. Então é run and gun ou nem sei. Eu matei qualquer coisa ali azul que eu não sei se. Ele levanta-se! Que filha da mãe! Estava mesmo a ver, velho. Au! O jogo é todo mortífero, meu. Parei! Não! Que filha da mãe! God damn, man! Este jogo é castigo puro, já estou a ver, meu.
atrás. Isto vai-me lembrar os jogos do nosso tempo, cara. Isto é que eram jogos. É? Shinobi. Oh, não. Cuidado com estes malditos. Tudo é, nós temos que partir do princípio. Tudo é mortífero até prova de contrário. Filha da mãe. Agora, se calhar, já nem sei, meu. Aqui está seguro. Já está, agora. Bem, bem, pega a moedinha. Cuidado com este animal, que ele vai se levantar. Ele vem na nossa direção. Já está. Oh, não! Oh, shit! The fuck was that, man? Oh, não! Oui, oui. Amêndoas! A sério? Espera aí. Eu saltei para baixo? Então! Não estava a contar, meu! Oh, não! Já dá. Aí, véi. Cuidado com... Ui. What the fuck? Oh, meu Deus! Espera aí. Isto deve ser Barry? Não, não é nada. Pronto. Não era. Passam literalmente no scope. Gun and run. Temos que mesmo fazer gun and run. Vamos lá. Sem parar, Henrique. O Ing está a dizer que é run and gun. Vamos lá, então. Pronto, eu não sei o que é que acertou-nos ali, meu. Saímos do ecrã, né? Ah, isso também nos mata, meu. Os bichos, meu. Thank you. Tudo nos mata, meu. É incrível. Dá. Au. Agora foi um bocado nabo. Jesus, meu. Nada? Já dá para passar? É. Mas dá para dar parry a estas coisas, pelos bichos. Acho que tinha as rosa, não é? Uhum. Oh, pá, esqueci-me que este dispara. Filha da mãe. Thank you. Vamos. Ok. Chegar para isto. Ixi. Ah, deu para dar parry, é? É. Podes passar, pode passar. Queres tudo mata, meu. Estamos quase. Oh, não! Ah, olha, não sei como, mas isso resultou, meu. Usei-te. Estava a olhar, eu usei-te para fazer aquilo. Mas se calhar era suposto, nem sei. Será que era? Não me parece que seja suposto morrer. Isto estava tudo planeado, pessoal. Tudo planeado, meu. Oh, shit. Ou não. Ok, já está. Olha uma borboleta. As borboletas também servem para dar saltinhos. Ok. Ok, foi um bocado nabo. Olha. Oh shit. Eu não sei. Pronto. Vai. Vai em frente. Eu não sei o que é que se passou ali, meu. Mas estás quase. Isso. Olha, tá. Acho eu. Ter calma que isto de repente não aparece alguma coisa. Passa um Air Dash. Ei, pois é. Tem um Air Dash, meu. Como não estamos a usar. É com o triângulo. Ah, é? Ya. Yeah. Nós nem nos lembramos que isso existia. Herdas. Ok. Este jogo vai ser violento. Olha, aquele tomate. Que é que ele não faz mais nada? Ele deu moedinhas. É. Vamos ali à shop. Ok. Olha. Vamos aqui à shop. Pork Rinds Emporio. Oi? O que é isto? No aiming required. Art. Extra hit point. Isto também não é muito bom. 8-way. Short range with great damage if you can keep close to your target. Pois. Ok. Smoke bomb. Do not take damage during a dash. Great defense maneuver. Isto parece bom. Roundabout. Isso. Great coverage with average damage. Aim backward for maximum range. Oi? Ok. Mas diz-me uma coisa. Isto é persistente ou Wings? Estes upgrades? Eu acho que é compramos e depois. Quando morrermos. Pensei assim, esse foi o primeiro nível. Ok, é sempre positivo. Mas a minha questão é: isto são buffs persistentes? É que se forem, se calhar vou já recuperar a vida. Opa, mas a vida tem a cena de baixar o attack power. Mas os outros aumentam? Eu estava a pensar: se calhar levar a caçadeira. Eu já comprei. E Lobber. Medium range and good damage with slower rate of fire. Sei lá. Invisible Dash. Vou pôr este também. The first parry move is automatic. All you need to do is jump. Ok. Parece bem.
Acho que eu não tenho mais nada para gastar. Tenho ali umas moedas. Comprem, são permanentes. Ok. Ah, temos que, okay, temos que equipar. Ok, ok. P-Shooter, não é? E Shot P. Ah, eu não posso pôr todos, ok. Faz sentido, é. Smoke Bomb. Qual é que é o Shot B? Não é? Acho que está bom. Contract List. Ixi, meu Deus, isto tem vários mundos. Ok. Olha, temos aqui auto o... Auto-aim, ele diz que o auto-aim é bom. Olha, este é ladrão, vamos roubá-lo. Gold is spread all around. That's what I say. Okay. Será que dá para fazer... Aqui, o barco de música. Clip and join. Vamos aqui. Vamos entrar aqui. Vamos ao barco. Aqui, outra vez, já? Switch weapon. Ok. Ah. Ok, vamos morrer violentamente. Sabes disso? Pá, isto é para matar. Ou é não. Melhor. É melhor mata, matar. Mata os... Yeah. Dois chapos. Isto é o Orange Sinew Small. Oh, não! Isto é o Orange Sinew Small, meu. Quase. Se eles fossem sapos. Talvez. Porquê que havíamos estar à luta num barco contra sapos? Cuidado que ele vem aí todo mandado. Olha. Ou não? Ou não? Isto que ele estava a empurrar! Porquê? Eu nem sei qual de, dos... Ah, que nem sei como fazer de atacar um ou outro! Se calhar este... Ah, sério, que eu baixei-me, lixei-me! Agora estávamos longe, hein? E estes chapos já estão bem, vai ser o terror! Já estão a ser? Ah, pois, tem que morrer. Yeah, yeah. Não reparei que estava com a caçadeira. Se calhar vou-me arriscar. Olha. Isso era bom dar de... bom damage, pelo que eu percebi, né? Cuidado, que ele vai ficar furioso. Pronto. Esqueçam-me sempre que dá para baixar. É mais fácil baixar às vezes do que. Ih! Viste? Uhum. Trata dele que eu trato dos mosquitos. Ele vai... Ah, pois, esquece-me sempre que ele vai fazer isto. Parece que ele vai fazer outra coisa. Vamos lá, ver se... É bem ele. Agora é que é complicado. Já percebi. E... Ui! Cena das bolas. Oh, não! Thank you! Se calhar matamos este. Primeiro, você nem sei para qual. Oh, shhh! Ai, Jesus, eu não vou baixar. Oh, não! Oh. Oh, não, o que é que ele vai fazer agora? Não sei. Pronto. Vai nos lixar violentamente. Oi? O que é que está a passar, meu? Porque... Tudo é estranho. Olha. Au, não! É que não! Oh não! Oh. Ei, aquele disparou para baixo, meu! Aqueles mudam de direção! Que filha da puta! temos que ver onde é que temos que acertar ali, porque não estávamos a fazer damage nenhum ali, acho eu! Jesus, meu! Opa! Aquele dispara logo! Oh! Oh! Se a cena do auto-aim, o Ingus diz bem. Não era mal pensado. Dado que assim só tínhamos que nos focar em defender-nos. Amém, amém! Vai já mandar... Oh, filha da mãe! Vou tentar a focar-me neste. Eu acho que deve fazer dano nos dois, não é? Deve fazer eu. Diferenças, eu acho que temos que fazer. Ei, aí, ei, olha, acertou-me duas seguidas, filha da mãe.
Vai, que ele olha, vai fazer a cena. Ok, onde é que temos que acertar então? Já na luva? Sei. Faço ideia, meu. Ah, filha da mãe da moeda! Ei! Oh! Não! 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 Tens que dar. Ah, filha da mãe! Tem que dar naquilo para desligar, meu. Tens que. Exato, tens que ir ligando, talvez. Ok. Ok, não, ele está a dizer que é que. Espera aí. É um bocado difícil ler o chat, pessoal. Peço imensa desculpa. Sim. É quando, quando abre a cena dos prémios, talvez. Cuidado, que é agora do. Piti. Toma fogatinhos! Agora é um bocadinho. Jesus! Piti. Que é filha da mãe. Na slot, sim, na mãozinha, né? Ok. A cena é. Eu não sei até que ponto é que compensa estar a usar a caçadeira, porque aparentemente não dá a fazer mais dano, só faz esse. Oh! Ui, cara! Dispara-se para um lado e para o outro, que se lixe, meu. Estamos com a vida toda ainda. É que o outro está-se a preparar. Ipa! Imba! Se calhar convém aproximar. Agora aqui? Isso? É. Cuidado agora! Tudo pode acontecer! Filha da mãe! Aí está para saltar para cima. Ok. Oh, nossa, meu Deus! Comia dela na cabeça. Oh, não! Filha da mãe, meu. Boa, boa! O que é que vem agora? Tigres. Oh, pás, brinca. Vou deixar dar pelo meio. Isto é um terror, meu. Isto é um pesadelo, meu. Ei, oh, não. Salvei-te, pelo menos. O que é que vem agora? Touros. Ok. Este é aquele que dispara para cima ou para baixo. Até por cima? Ah, filha da mãe! Ah, que eu não estava na fé, meu. Queria usar o 5. Ah, esquecemos de mudar a arma. Isto vai ser o terror. God damn. Ele será que tem damage? Meu? Tipo, tem um meter de vida? É, sim. Que era aquele que aparece no fim. Também ele. Jogo é punishing, meu. Filha da mãe. É para na verdade. Eu gostava de poder ler o chat, mas vai ser muito complicado. Olha o stream headers com isto. Ia ser um pesadelo, meu. Diga lá, tu me costas com costas. Piu. Mandar tiros com os dedos lá por cima. Ok, agora esta é a parte mais complicada. Filha da mãe. Ah. Pronto, agora vamos usar todos os poderes, meu. E este é aquele. Cima. Por baixo. Cima. Só que eu estou a tentar usar os power-ups. Ok, eu vou lá. Vou, vou. Au. Estamos com uma vida cada outra vez. Ok, este não é preciso abaixar, que é bom. Ei, não? Mas bati de lado. Ei, eu tentei te salvar, foda-se. Não podes bater naquela. Ah, olha, mas já estivemos mais perto, foi mais um bocadinho. Uhum. Ui, bem, God, está complicado, man. Pessoal. Esqueci-me sempre de trocar. Eu até estou curioso o que é que estes fazem se nós deixarmos estar, não é? Nem quero saber. Acho que é mais isso. Eu vou deixar acumular as cartas. E opá, olha, seja o que Deus quiser. E mandas duas joelhas logo, não é?
cena que é, enquanto eles estão a fazer a cena das slots, é difícil de usar os power-ups. Até aqui, safámos-nos muito bem. Às vezes é esta porcaria, é que é um bocado chato as bolinhas. Porque ele lança de uma forma um bocado esquisita. E é que este nem sempre arranca da mesma forma. Que é um bocado chato. Até acho eu que está. Epa! Oi! Está ok? É. Eu vou lá, eu vou lá. Não, eu não estupi este. No! Oh shit! Este é aquele dos saltinhos. É. Boa, boa. Ah, filha da mãe. Calhar no meio. Olha. Boa. O que é que vem agora? Outra vez. É a mesma, é a mesma. Filha da mãe, meu. Olha, ah, sério, meu. Pensa que primeiro me cair um bocadinho mais para o lado, meu. Tira o banner do stream race, já que não se está a usar. Tem calma, já vou, já vou. Um bocado. Mas vou tirar, vou tirar. Tem razão. Oh, fuck, de stream. Outra... Ah, sério? Olha, eu só tenho uma vida. Okay. Distraí-me. Aí. Caraças, meu, uma pessoa... A sério, meu. Oh, oh, thank you. Foi mesmo uma sarica agora. Agora, não é? Diz que eles fiquem chateados. Acho que agora... Yeah, já vão passar para outra fase. Ou não. Parecia, meu. Ainda deve ter para uma fase em que depois de uma slot machine fica um tipo uma cena mesmo gigantesca, não é? Eu acho que aquela última pelo drawing board que tinha lá, parecia pelo menos. Ah, este aqui eu... É bola, é bola. Vais lá? É isso, boa. Oh, fuck! Já está. Thank you. Tigres, aí é aquele marado. Filha da mãe, meu. Thank you. Vou aproveitar que estou invencível. Oh, agora não estou. Vamos. Vou lá que estou mais perto. Ui. Ah, é o mesmo? Ah, filha da mãe, meu. Deixa. Isso. Que terror, meu. Deixa eu só tirar. Então, velho. Ah, sério, meu. Isto vai ser o terror, meu. Não é isto. Está aqui. Isto vai ser um terror. Bem, pessoal. É. Está difícil. Está fácil. Ah, se for o caso, vamos procurar outro mapa. Até temos melhores arminhas. É para ser um bocadinho mais fácil da nossa vida. Bora, dá para passar. Se não é os slots, é que temos... É que aqui esta parte nós passamos na boa. A sério é mesmo os slots que ainda não estamos bem praticados. Eu gosto que nós usamos os dedos para a nossa arma mortal. Concentração pura! Meu Deus, olhem aí! Jogo maldito, meu! Agora, agora! Maximum focus! Oh shit! Deixa maximum focus logo! Logo uma moeda na cara! Este é aquele do cima e baixo, ok, este é fixe! Cuidado! Confundi-me com o tio, meu! Foi uma não! Daquele... É o fixe! Vamos! Opa! Olha, consegui ainda. Vento é qual? É só dar por cima, não é? É.
Ai, eu estou mais ocupado. Ah, pois. Isso, isso. É que uma pessoa está mais ocupada, tipo, a querer saltar. Vou, vou, vou. Ok. Ai, é sério, meu, doutor. Ai. Não. Não mais consigo, deixa lá, deixa lá. Continua. Boa, boa. Que seja o touro, meu. Filha da mãe, meu. Ai, boa. Ana Henrique. Não, não, fuck. Sei quanto é que ficou. Ai, não te vais tocar no final, meu. Ou seja, nós temos sobreviver para ir 4 ou 5 vezes ali nas slots. Jesus, mano. Aquela última moeda. Ai, meu. God damn, man. É, o que eu estou a ver é, temos que sobreviver aqueles slots. Damage temos que tirar, não é? Mas é o que parece, pelo menos. Porque isto não está a acelerar muito, mesmo que se use power-ups antes ou depois. Agora pronto, olha, vai-se usar, não é? God fucking damn it, aquela ali é do Will. É, ainda, se fosse o do touro, ainda estava mais... Eu gosto mais daquela, na verdade, acho que foi por isso que eu aguentei um bocadinho mais. Eu gosto de pegar essa do touro, dá para fazer bem. Dá tempo para disparar, aquela ali, meu, fogo. E... é em bala. Ah, vamos lá. Tá. Piti, piti, piti. Aquela última moeda, meu matão. Oh, bo... oh. É o doutor, é o doutor. Agora é que é bala para cima dele. Ou não, filha da mãe, é mesmo boi o jogo, meu. É, mas... oh, a sério, que até tocar na raio da slot tira vida, meu. Isto é exagero, mano. Ah, eu usei o círculo e lixei-me. Ah. Ok, touro, touro, touro. Filha da mãe dos picos, meu. Filha da cima dos picos. Outra vez, por causa do figo. Queria te salvar. Já, mas depois a cena... a cena dos picos é que nos lixa, meu. Pois é. Filha da mãe, meu. Pô, estamos tão perto, meu. É que este aqui já fazemos na boa, esta parte. Mas olha, é para os próximos níveis. Ainda por cima são os primeiros níveis, meu. Isto é tipo, é... eu nem quero imaginar os próximos. Acho que estes nem são níveis, devem ser tipo... à parte, devem ser os extras. É. Yeah. Com os níveis... opa, só se tivermos azar e... ah, sério, mas saltei muito cedo. Isto foi... isto é um erro grave. Tudo magoa. Tudo magoa. Oh, caraças, meu. Oh shit. Chega. Oh shit. Tá bem. Ixi. Minha Nossa Senhora, meu. Qual é que a moeda? Ah, filha da mãe. Pronto, mas também. É o tigre, tigre, qual é que é? Oh, é o pesadelo. Ok. Ah, foi. Desce. Boa. Tigre. Oh, shit. Ah, não. Continua, continua.
Esses bolinhas. God damn, man. O touro, man. Tinha que ser o touro, não é? Para me matar. Salta. Acredita que o touro dá a oportunidade para dar mais tiros. Anda, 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 anda. Aposto que este é o último, Henrique. Tenta mandar a bala agora. É o touro, é o touro, é o touro. Vamos. Vamos! Isso, boa, caralho. God damn, man. Morrem sempre no mesmo, já tive um pico de razão, mas estávamos sempre a morrer no mesmo. Deu para fazer, mas estava difícil, meu. Jesus, meu. Isto é para verem, pessoal, é preciso pelo menos um B para passarmos, meu. Tadã! Ok, pronto. Próximo. Tenho aqui este. Este, o que é que este está assim? Já fizemos, já fizemos. Já, ok, da cenoura. Uhum. Queres ir por cima? Mais alguma coisa. Lá, olha aqui, tem alguém para falar. Hello. Playing like I do. Ok. Ok, temos que estudar esses blueprints para arranjarmos... Uau! Para andarmos da via... Ai, eu não acredito, não. Shoot? Peraí, peraí. Shoot? Special? Parry? Shrink? Nós não temos usado o Ray do Whitson. Ou o triângulo, neste caso. Ai, meu Deus, meu. Eu nem acredito nisto. É se bem, olha, vamos ao exit. Ok, não, vamos de avião, pessoal. Ok. What? E, peraí, mas agora falar com ele. É? Ok, ele basicamente está a resumir tudo o que podemos fazer e vamos usar aqui. Threatening Zeppelin. Isto. Oh, nós somos uma malucos para jogar uns ADS, meu. Ui, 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 ui. Ui, caralho, isto bate. Oh não, as letras da Legion, as letras da Legion, confirmado. Isto. Oh shit. Pô, a oh, sério, shit. Até por trás bate, meu. Oh shit. Espa... Olha, eu nem sei como é que morri, meu. É que as cenas vêm aqui de fundo, não é de fundo, mas... Ih! Não é suposto já irem para esse nível. Vamos então, exit... Vamos lá, vamos embora então. What the fuck was that? Eu não percebo porque é que morremos, meu. Peraí, vamos por aqui. É tá logo machado ali. Ok, se falharmos outra vez com o gajo da moeda, será que ele... Roll of my glass, e ele está a espalhar o dinheiro. O dinheiro, já. Yeah. Ok, então se calhar clicando nos sítios. Que vamos por aqui, olha aqui para baixo. Espera. Bem, já agora deixa-me aproveitar e trocar. Isso. Está bom. Agora sim. Vamos aqui para baixo. Ah, tem o banco. Ok. Ok, essa a maior parte das personagens é um bocado estranhas. Mausoleum 1. Ah, isto não é o banco, é o museu. Help. Ready? Não. Ah, pois, os fantasmas, segundo o que ela estava a dizer, é fazer isto, não é? Não podemos deixar que cheguem a isto, é? Aí eu faço mesmo um smoke bomb. Com a cena do... Oh, defendo desse lado, eu defendo deste, por exemplo. É eu tenho um auto parry já, portanto é mais fácil. Ah, ok. Estás a ver quando eu salto já vou preparado com o parry. Eu tenho o smoke bomb que agora vou começar a usar. Que até agora não temos usado o triângulo para nada. Isso. É o tartaruga genial. Aqueles são os tartarugas genial. Eu não estou a perceber o que é que se está a passar, porque é que estamos a fazer isto, não é? É? Já está? Peraí, peraí, afasta-te, Henrique. Isto vai ser a geneira, não vai? É, vai, aparece. Ui. What? Nós arrancamos as nossas cabeças, meu. E voltamos a pô-las no sítio. Isto foi muito fácil. Será que... Nós desbloqueamos um novo super.
Ok, temos que equipar no menu. Super. Só horizontal, ok. Ok. Pode ser. Acho que só experimentando. Há falta de mais. Pronto, então eu acho que nós temos que ir mesmo a voar, meu. A não ser que. Peraí, ele anda aqui abaixo. A não ser que tenha escapado alguma coisa. Acho que não. É. Já mesmo. Deve dar para fazer algo. Desculpa. Isso, olha, vamos ali. Voltar só à parte do início. Era aqui, deste lado, a ver se nos escapou alguma coisa para clicar. Talvez aqui. Tem ali a cena do barco, mas acho que. Acho que ele parece só mais uma. O desenho do mapa do que outra coisa qualquer. Ok, infelizmente então temos que ir por ali, não é? Parece que seja por ali. Ah, não, olha, é boa! Boa, boa, boa! Cutting corners! Whatever. Agora sim, já o Wink estava a dizer, deve ser porque é sons do Super. And begin! Peraí. Run and gun. Não, isto é run and gun, não é? Como é que é o Super? Como é que nós usamos o Super? É no círculo, não é? Ah, não faço ideia. Snow X. Oh, Wings, como é que se usa o Super? E o pica-pau amarelo? Ok, está certo. Temos que ir indo, senão eles não vão parar, não é? Aparentemente não. Uou, eu pensava que aquilo era um lago, meu. Nem olhei para aquilo, na verdade. Pensava que era uma cena tipo. Aí precisávamos do cor-de-rosa. Ei. É, está ali as borboletas. Espera aí, espera aí. Andem cá, andem cá. Ei. Não, é só a cor-de-rosa. Espera aí, vai. Não dá. Este não dá? Não, tem que ser o cor-de-rosa, acho eu. Ou não? É da mãe, espera aí. Au. Oh não, peraí. Ei, ei. Thank you. Escapou. Ali foi arriscado. Ou não? Ou não? A sério? Eu mandei-me mesmo para cima dele a pensar que dava para matá-lo. Ei, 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 que filha da mãe. Está vivo. Jogo estressante, meu. Ah, está tudo bem, hein? Tá. Ok. Foi uma last word. Está tudo bem, hein? Este não é good não run and gun. Este é get good. Deixa a música entrar na cabeça, ok. Ei, eu fiz o... Ei, eu fiz o parry. Cuidado. Oh, não! Fiz o aquela cena do triângulo e foi mesmo em cheio. Opa! Sério? Tentei fazer o parry e falhei miseravelmente. Só se eu me matar? Peraí! Ou não? Não consegui! Sério? Ah, isso é o teu triângulo agora? É. Só que eu não tenho usado. Ah! Acaso? Também dá para. Vai ser a survival, olha que se lixe. Ui! Oh, passou, não, passou, está para cima! Ei, foi um bocado chumbo. Pensava que dava para saltar para cima do tronco. Mas tu também tens uma cena parecida. Tu é um dash. Ai, pois não deu. Ah, falhei duas vezes. Ora foda-se. Ui. Oh não. Ei. Apanhei esta moeda aqui. Opa. Peraí. Filha da mãe! Andando? Não! Ou não! Ei, estúpido! Peraí! Ou não! Filha da mãe! Thank you! Filha da mãe do mosquito, meu! Olha o bom! Tá. Ou não? Este nível. Oh, merda! Peraí que tu vais subir, acho eu! Baixa! Boa! Bem. Caraca, queres quase que me acertavam. Está-se só para as moscas, meu. Oh, não. Deixa lá.
Oh oh! Basta que usar o 10. Oh não! Ai, que joguei mesmo, filha da mãe, meu. Eu estava lá com o pé, mano. Eu senti que estava lá com o pé. Jesus, meu. And begin! Morte faz mesmo parte deste jogo. Caraças. Vou-me cair em cima de... Opa! Ali desisti mesmo da minha vida. Ali desisti. Agora! Oh! Ninja. Não. Era a Moma Realized. Fiz 10 para o buraco, meu. Oh shit. Não, parei. Não desiste. Ah, que raio dos mosquitos. Oh, caralho. Oh não. Deixa eu. Porquê, meu? Meu Deus, o jogo é terrível, meu. Que é isto? Isso reis parte ao jogo, meu. Quem é que fez este jogo, mano? E aí pensou, bem, eu vou destruir a alma. Opa! A alma de toda a gente, meu. É que depois, à medida que vamos morrendo, vamos errando cada vez mais e mais e mais, meu. Ai, Jesus, meu. É que alguns saltam pouco, outros saltam muito, meu. Não... Oh, fuck. Segue dá a tua para vida. Perceber, meu. Não consigo perceber. Não consigo entender porque é que o jogo é assim. É. Ah, deixa-me. Oi? Ah, não! Eu estou usando 10. Eu vou usar a smoke bomb. Yeah. Olha, tem mais uma moeda aí atrás. Ó. Isso. Isto serve para alguma coisa? É, que este aqui convém matar sempre. Boa, boa. O bomba é fixe, man. Filha da mãe, meu! Aquele veio logo para cima de mim, meu! Às vezes... que nervos! Mas a música que entrar na cabeça... Que nervos, meu! Opa! Oxi! Por que é que ele às vezes salta, outras vezes não? Eu não percebo, meu! O jogo é maldito! Não! Ei, eu magoei-me, não sei porquê. Shit. Oh. Nossa. Vem cá buscar aqui a moeda. Vai, vai, vai. Tá, tá. Filha da mãe, meu. Tranquilo, tranquilo. Thank you. Ah, pá, eu queria fazer dash, não consegui. Ah, já boa, boa, tempo. Boa. É, esses mosquitos são mesmo filhos de uma fruta, meu. Que filhos de uma fruta maldita, meu. Vi-se a minha cara neste momento. Por acaso podemos ter... Oh, opa! Deus. Dá para, tipo, distrair 2 segundos, meu. 2 segundos, meu. É... Oh... My coin. Não! Fica. Salta. 2, 1, por cima. 1, 2, 3, 4, saltou. Pica. Não posso fazer isso. Oh não. Oh shit. Oi? É que eu perdi-me de vista de repente, não. Peraí, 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 peraí. Eu não me estou a mexer. Agora, peraí. Peraí. Boa. Opa! Ai que filha da mãe, meu! E acertou-te a ti também, já viste? Tá bom, tá bom. Não sei como, mas... Oh não! Não! Peraí, peraí, eu estou aí. Puxa! Peraí. Olha, isto mesmo dá para seguir. Ah, ah, ah! Na, na, na! Vamos, conseguimos! Minha nossa! Virar aqui? É. Isso? Deixa aparecer outra vez. Okay. Estamos ao mesmo tempo. Olá. Opa. Vamos aqui. Opa.
Eu não acredito que bati ali, meu. Não. Olha. Espera aí que eu vou ter que esperar. Ixi, fuck. Olha. Foi mais rápido aquele tiro. Cuidado com esse tiro que é mais rápido. Caga, deixa a moeda, meu. Neste momento é passar de nível. What the? Não. Deve estar a brincar. Eu matei-o, meu. Alt F4 é mesmo uma boa solução, meu. Tens razão, Wings. Ui, meu, isto é a situação do domingo pacífico, mas isto não está a ser pacífico. O problema disto tudo, eu digo que o problema disto tudo é o... I'll begin! I'll begin! Caguei! Continua o sacrifício. Os sentimentos que este jogo me está a trazer, mano. É pura raiva, meu. Isto é pura raiva. Não sei, mano. Não te consigo descrever. Tem que comprar mesmo essa moeda. Olha, sinceramente, meu, foda-se. Para dar moeda àquelas, pelo menos. Raio do jogo maldito, meu. O que é que está a fazer aqui, esta? Não faço ideia, pai, é essa. O que é que estás a fazer? Opa. Boa! Eu nem me lembrava de usar. Oh, não! Mama com a bo... What the f... As borboletas. Opa! Não! Oh, não! Ai, Jesus, meu! Opa! Ei! Aí, pronto. E morri agora, também. Este é aquele jogo em que vamos ter mesmo um ABC. Isto é puro. Podemos descansar um bocado o jogo. Oh, não. Isso. Vai. Vamos matar esse. Cuidado que ainda vem uma lá em cima, não há bitch. O resto? Matei-me. Perry, não dá para fazer pequeno ali. Nós sabemos ter sempre um padrão, o problema não é esse. Exato, o problema é, nós falhamos ali porque são vários padrões. Depois falhamos nas cenas, já passámos mais que uma vez. Uma pessoa nem sabe como reagir às vezes, mas parece que nos dá uma diarreia. É distração, meu. E como somos dois... Isto come-nos a cabeça também. Pô, velho, aquela foi estúpida. Anda? Ah, começámos a errar por coisas estúpidas, estás a ver? Que é o normal. Véio, com calma, vamos com calma. Vamos destruindo. O rei das abelhas é o que lixa mesmo. O barulho das mosquitos, mano. É o barulho, mano. Oxe, tudo. Lolololololol. Opa! Não. Vais matar. Fiz um erro estúpido. Espera aí, não ia para trás para o matar. Ei. Agora temos que ir com cabeça, muita cabeça. Morre, maldito. Olha, também estou sem nabo. Eu tenho a caçadeira. Ah, é? Ah pá, estás a ver? Essas bolinhas com mesmo rentinhas é mesmo para meter nojo. Tá. Ora bem. Ok. Um, dois, vem e... outro, vem aí outro, meu. Estás a ouvir, meu? Vamos lá. Isto dá para passar sempre seguido. Oh diabo, ai Jesus, meu. Deixa eu vir para trás isto, é isso? Pega para a moeda. Sincronizado, meu. Olha para... Ah, não! Não, falei. Este é o boss, não é? É. Opa, olha, eu sacrifico. Oh, fuck. E ele morreu outra vez, meu. Oh!
Acho que estávamos a saltar demasiadas folhas ao mesmo tempo. Temos que até aqui, temos de estar sincronizados, meu. É que eu acredito que este jogo até é mais fácil, se calhar, quando é jogado a 1. Porque é aquela cena, como não temos que coordenar essas cenas. Ah, está, é mais fácil algumas coisas, é mais difícil noutras. Oh, what the fuck, eu fiz o último call, meu. Temos uma vida cada uma já. Está bem? Ah, está tudo bem. Está, está ótimo. Espera aí. Vai, deixa aí que o meu fantasma está a subir. Acho eu. Acho que o meu fantasma vai subir. Devia. Já estou aí, devagarinho, mas lá vou eu. Thank you! Ei, eu nem vi a bolinha azul, caga, meu. Seringues que era Stream Raiders. Pá, nós até trazíamos seringues, mas isto estás a ver, como podes ver, está-nos a enraivecer fortemente. Nós vamos ter um ABC a jogar isto. A cena que parece que não, mas jogar a 2 é mais difícil em muitos aspectos do que jogar a 1. A 2 é vantajoso contra bosses. Mas como somos dois bonequinhos, até mesmo isso pode nos confundir. Opa, opa. Jesus. É, meu. Vai lá, vai lá. Corri-me todo ali, mano. Not gonna lie. What? Ah, porque tu baixaste e mandaste o tiro e ele manda para baixo, estupidamente. Agora com muita cabeça, Henrique. É que é estúpido, mas temos morto a abelha duas vezes e... Não, não arrisques. Vai, não corres o risco das folhas também serem todas lixadas. Aí tu vês, yeah, elas estão ali a sofrer. What? Essa a caiu, meu. Quando eu fui para trás. Achei que foi filha da mãe, meu. Begin! Oh yeah! Oh boy, oh boy, oh boy! Here we go again! It's so much fun! Oh lord! Porquê que eu caí numa coisa estúpida? Isso. Oh boy, oh boy! Os developers foi mesmo. Vamos. Prototipar. Opa! É. É, mas para comprarmos temos que ter moedas. Deixa eu. E. É. What the fuck? Ui, ui! Olha, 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 olha! Oh não! Oh não! Peraí, nossa, meu. Que borra! Ai, esqueci-me do R1! Esqueci-me sempre que isto é para apontar! Ok. Ou não? Ah, tá? É que esta parte está-se bem! Está nada bem! Esse morre, maldito! Ok, vai lá! Apanhar isto, mas é... Oh, vamos carregar de bala aquele boi, meu. Um de nós vai na folha da... Ou não? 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 Filha da fruta, meu. Vamos para aqui, anda lá, Henrique. Eu quero este. Isso ainda vai ser pior, meu. Isso ainda vai ser pior. O carregar aqui é diferente. Oh, what the fuck? O que é isto? What the fuck? What? Olha para a cara dele, velho. Oh, brinca. O que é isto? O que é que se vai passar aqui? Okay. Oh, não, oh, não. Shit. Estás a ouvir a música? É música de terror. Ixi. Vimos um sambinha aqui mesmo jeitoso.
Já não podemos deixar estas merdas crescer. Como é que não deixamos isso acontecer? Oh shit. What the fuck is this, man? Oh shit! Thank you! Snap! Ai, Jesus! Ai, que filha da mãe, tu viste? Uhum. Ai, que gata! Puxa, tem duas! Não! Ah, nem se cara vai chegar, mas... Ele estava a sorrir ainda agora, meu! You're up! Já começa assim? Começa assim, um roxo. Ok. Opa! Ow. Seu. Ne... Posso dizer que nem bem. Ah, seu. Daqui a bocado vou começar a dizer. A... Filha da mãe, meu. Opa! Está a correr lindamente. Está a correr lindamente. Está a correr lindamente. Se é que temos de passar aquele nível para buscar moedas, tu estás lixado, Henrique. Porquê é que não trouxemos uma metralhadora? Estamos a disparar com os dedos, meu. Não fui disparar assim. Senti-me do meu overpowered. Porquê é que esta porcaria preta não está a morrer? Esta porcaria laranja. I don't know. É, e pronto. É o jogo. Okay. Oh, oh mano, que filha da mãe, ele não fez isso, meu. Até agora, mano. Que se fez? Para cima. Uhum. É, ainda bem. Com jeito. De... Ei, salvei-te. Ainda bem, meu. Epa. É bom, vai outra por baixo, é? Essa musiquinha, meu. A minha mãe enganar. Está tudo bem, não está. Eu estou aqui no meio. Isto não está bonito. Oh shit. Ai, vamos tentar mais uma dessas e vamos voltar para o nível de trás, meu. Acabaste de beber da tua própria cabeça, não sei se reparaste. Vi, é fixe. É saboroso. É que depois começamos a errar de forma estúpida. É que começamos literalmente. Opa! É que depois tens de estar atento ao que ele está a fazer também. Yeah. Este jogo é mesmo. É fixe. Meu Deus do céu, este jogo tira-me tanto de sério. Eu até a seguir disto vou ver as reviews que tem na Steam. Olha, pelo menos aquele dá para. Eu nem vi a descer, meu. Oh meu Deus. Há bem estes momentos. Eu acho que vou ficar mesmo aqui assim, olha, sabes? Ou não? Ou não? Ou não? Filha da... É que depois em cima pôs, hein? Ah, sério? Filha da mãe. Ai, não destruíste. Oh meu Deus. A terror. Que ele tem que ter se jogado Dark Souls com Donkey Kong. Bongos é fácil, você mesmo. Isto, vamos voltar a outro nível. Até precisamos de moedas, não. Eu não quero. Tem que ser, meu. Meu Run Deus. And gun, meu. You're up! Eu vou ver as Steam reviews disto, meu. E no final do jogo. Do jogo, não. Porque não... Mas. No final da stream, eu vou ler Steam Reviews para a malta toda. Sobre este jogo. Que eu estou mesmo curioso para ver. Deve ser engraçado. Opa! Teste jogo!
Quem é que teve a ideia de jogar isto? Foste tu, não foste? Foi. Nunca mais penso nisto para um domingo pacífico. Não, mas está uns minutos atrás está a dizer: isto é genial jogarmos isto! É mesmo genial! Não! Venha da mãe! O meu copo de água de item. Isto não era um copo de água, meu. O pior para mim é mesmo este Europe. Begin! Oh não! Begin! You're about to die! Have fun! Opa! Não consegui! Ei, fiquei ali! Que depois vem este aqui e o resto é só correr. Opa! Que filha da puta, meu! Anda, caca! Ah, vamos. Respira. Nada? Eu só quero passar tranquilamente. Ah, isso. Tá. Vamos lá. Ah. Oh, não! Olha, foi perfeito. Jesus, meu. Olha, acabou de passar. Não, opa. Filha da mãe, que eu ia passar para aqui para matá-lo. Este jogo é à base de temos de fazer tudo perfeito. Job. Vamos lá, agora sim. Eu não sei que bolinhas de fogo são aquelas, mas realmente. Mas o que é que isto faz-me lembrar? I wanna be the guy. Wanna be the guy. Mas isto está a ser mais irritante que isso, não? Peraí. Ah, pois ele acerta com estes tiros, é o bicho. Ah, ok. Então. Oi, filha da mãe, meu. Como é que sabe que também demos jogar meu? Mas pode ficar com ele, eu digo uma bola. Porquê que eu se à tua livraria e vi tipo, olha, vamos jogar este jogo? Parece uma ideia fantástica. Ah, pá! Depois começamos a errar estupidamente, não? Este jogo é. Começa-se a errar estupidamente, não? Cá está. É? Já ia saltar, meu, ali. E saltei, mas. Porquê? Porquê é que eles às vezes morrem logo com um peido, outras vezes, tipo, não morrem? Foda-se. Opa, eu acho que aqui, se calhar, é praticamente quase se... Pronto, fogo. Vamos. Já. Filha da... Não! Morri eu! Ei. Eu nem reparei o que aconteceu, acho que ia lá abaixo, não foi? Mesmo percebi. Pronto, mas acho que já deu para entender qual é a cena. Ou não? Ou não? Peraí. Está tudo bem. Está tudo controlado, pessoal. Isto foi jogada estudada. Ou não? A cena é essa, meu. Depois começamos a fazer merdas estúpidas, meu. Não, eu tenho medo.
Yay! Esta música está em loop na minha cabeça. Ah, moço, vamos ter pesadelos hoje à noite, meu. Já tenho a certeza. Oh, meu Deus. Pimba, mesmo na cara. Opa! Opa! Oh, my God. Pronto, é o que dá ser artista. Temos que chegar ao fim do jogo. Todo, Henrique. Só aí é que vamos dormir. Só aí sim. Vamos dormir assim. Não, porque eu detesto. Oh shit, não vou conseguir. Ah. Devo dizer que a música ia ficar na cabeça. É, meu, eles estudaram música irritante, jogo irritante. Opa, eu estou a fazer uma cena mal, que é? Eu tenho que ir de caçadeira. Tu me esqueces sempre disso. Vamos pôr a malta, tipo, em vez de ser Dragon Ball Fighters, vamos pôr. Querem ter o Monster Hunter World, só tenho que chegar ao fim deste jogo. O que acham, pessoal? Ser assim uma cena. Ana Henrique, Ana Henrique. Isso, boa. Arrechei-lhe um bocadinho, mas... Mas foi worth it. Já sabes que é, os tirinhos é que lixam o gajo. Os bichinhos. Mas isso também eles devem ficar cansados, não sei. Dado que o jogo... Opa! Boa, boa. Ana Henrique, believe. Não! Eu não tens vida. Salta, isso. Ai, Jesus. Boa, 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 boa. Não morres por nada, meu, porque isto não pode haver armadilhas. Focus. Focus. Isso. Vamos. Tivemos... Eu nem me acredito que nós estivemos tão perto de chegar ao fim deste nível tantas vezes. Tantas vezes. O gajo morreu quase todas, meu. Como é que... Oh, meu Deus. Jesus, meu. Apanhamos 3 moedas. Já dá para ir a comprar... Diz-me que dá para comprar uma arma. Acho com 3 moedas. Mas só para comprar aquela automática. Tadã! Ai, ai, ai. Que é tão bom andar aqui fora, meu. Ui. Eu falo um bocado esquisito, pá. No aim required. Vamos por este. Eu não consigo, são 4 moedas para mim. Mas vou comprar essa smoke bomb, que é nas maneiras. É, ao menos fiz aquilo que é fixe. É. Vamos já pôr a smoke bomb para aquela cena foi fixe. Ok. Onde é que é isso? É aí? Tens de pôr smoke bomb? É aí. Ah, é já. Tens imenso aí, meu. Ai, meu Deus. Que imenso. Eu vou dormir tão mal hoje, meu. Mas eu vou dormir bem. Eu vou dormir bem a pensar que nunca mais vou tocar neste jogo. Jesus, meu, olha o que nós fazemos para vocês, pessoal. Se vocês estão a gostar, por favor, deixem um follow, mano. Nós agradecemos imenso. Nós estamos aqui mesmo a morrer com isto. Qual é o caminho? Pores. Temos as pôs do avião. O que é que pedes? O avião, por favor. Tens certeza que és o avião? Quero o avião, por favor. Já não sei, meu. Eu acho que, opa, eu acho que a flor era mais aceitável, mas não índios, o que é que achas? O avião. Avião agora. Não, acho que sim. Olha porque é que parece a Betty Boop. Oh. Que é que este jogo é tão castrador, meu? Pronto. Filha da mãe. Oh, viste isto, meu? Foi meu um bitchice dela, meu. Oh, shit.
Sabe-se para que é que nós vamos usar o dash aqui? Oh. O dash é para dar revive, na pior das hipóteses. Dá tipo um parry. Aí eu tentei ir a ti e ela quer que decida? Pau, nem a metade. Hey, é mais fácil. Yes. Isto é fácil. Fácil não é, não é? Mas é mais fácil. Okay, pelo menos não temos que andar aí aos saltinhos a desviar tudo e mais um. Que é isto, meu? Oh. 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 God damn, man. Opa, filha da mãe, meu. Esses tirinhos da pila, meu. Tua. Tu desviei-me. Ela? Ip. Bem, ele raspão ali, meu. What the fuck, meu? Oh, shit. Olha, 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 olha. Ok. E ok, de que não. Ah, foi. Ai, meu Deus. Tobo. Ei, aquela merda subiu outra vez. E depois tem auto-aim, meu. Ih, nem olhei para o man. Bem, vamos lá. Pelo menos lá está, não temos que andar a saltar e a correr. Isto é tipo aquele jogo de telemóvel lá, Boomer. Só quem sabe, que sabe o que é que nós estamos a falar. Que era o Space Invaders. O que é que isto faz, meu? Ei, meu. Ai, se eu não vou baixar ali. Fizes. É isto. Fui. Caraças. Ou não? Sou Betty Boop. Viu em forma de Betty Boop. Ih, ah, filha da mãe, meu. Oh, não. Oh, é sério, meu. Isto foi mesmo filha da... frutice, meu. Oi? O que é que eu fiz? Não sei, não mas... sei. Okay. Ok. Eu não sei o que é que fiz ali. Oh, Wings, consegue explicar isto? E pronto. R-Type. É. O que aconteceu ali, Ings? Que eu fiquei um míssil. Ixi. Vou pensar que este jogo é tipo esse. Eu nunca fui muito bom nesse tipo de jogos. Jesus. Ixi. Perdi duas vidas ali. Eu nem percebi, não. O mesmo. Eu estava que não ia conseguir. Filha da mãe. Olha, outra vez. Ah, deve ser de estar com as 5 cartas, talvez. Ah, olha, talvez. Oh, não. Vamos, conseguir. Ah, filha da mãe, não. What? What the? Hey, what is you? Basta com uma seta na minha cara. Não sei se já repararam que estão a encher barras de energia quando acertam. Barras sim, de sim, energia? É, okay, as cartas, não é? As cartas, sim. Só que a cena de... Ah, é o Super! Esta é aquela cena do Super. Quando está cheio, acontece aquilo. Ok. Pronto. Okay. Foi na bis.
Filha da mãe, meu. Thank you. Opa. I got away. Serious damage, man. That's a lot of damage. Vou ficar um avião pequenino. Pois é, nós podemos fazer a cena para ficarmos um avião pequenino. É. Epa! Se não vais conseguir. Ah, conseguiste, bom! Bota, bota, bota. Yeah, é que andas muito mais rápido, assim, é. Yeah. Yeah. Ok, isso faz alguma diferença. Isso limpou este ecrã todo. É que é mesmo diferente, esquece. É que ela está a ficar chateada. Vem lá! What the fuck? Vem, vem. É melhor sair da frente. Ixi, oh, meu! What the fuck, fodido. Meu? What the... Ai, que filha da... Isso é tão sério, tá aqui... Que nervos, meu. Ok, estou a usar triângulos exclusivamente de uma forma diferente. Au. Que lindo. Isto é um boss forma de constelações. Grande Taura. É sempre bom saber que ele vai fazer coisas assim. Olha, estás a ver? E ele fez isso há um bocado, meu. Irritou-me, meu. Foi mesmo para me foder, aquela. Só um bocado também me fez igual, meu. Filha da. É, vou limpar. Puta. Sério? Foi bater contra a palavra? E. Ok. A gêmea, vai-se. Oh diabo, oh diabo. A filha da mãe. Ai, Jesus. Por pouco essa. Que leitada, meu. É agora. Ok, já chegamos. E já temos uma vida cada um. Pelo menos, olha, já chegamos outra vez à parte final. Que é pior. Ah pá. Boa. Oh não. Vamos conseguir. Filha da mãe. Eu consegui também fazer na mesma hora, fixe. Opa, essa cena dos extraterrestres temos que andar para trás e para a frente. Dá-lhe isso. E bater numa estrela. Graças a Deus que o jogo é fixe. Ou não? Vamos! É. Não, não morres, não morres! What the fuck? Que jogo é meu boi, meu? No final, meu. Ih, nossa, meu. Oh, yay! A brand new record! Isto já nem quero saber da classificação, mas se alguém tem S's aqui, meus. Isso é puro masoquismo, não dá para perceber. Uma pessoa tem que ter algum problema muito grave. Ah, ok. Agora temos mesmo, não mas temos mesmo. Não escolha nenhuma. Mesmo. É, não temos nenhuma escolha. Vais pensar assim. Eu vou carregar. Carrega lá então. Faz os homens. Não, nunca vamos pôr Simple, mano, porque Simple. Now go. Simple deve ter para aí que é 200 vidas. Tatara.
Ah pá, esqueci-me disso. Ah. Oh não, esqueci-me disto também. Uma pessoa depois fica meio a dormir, meu. Ui. Ei, fiz para o lado errado o smoke, meu. É que depois mudar de mecânica para mecânica, meu, come a cabeça de caraças, meu. Oh, yes. Oi? Oi, eu nem vou perguntar o que era isso, meu. É o special. Não, não, mas o que é que parecia de special? Ué, o jogo apanhou-me boi agora, meu. Epá. O que é que se passou, meu? Ficamos com o ecrã todo marado. Ei, olha, estamos numa fase diferente. Aquela fase é, tinha as eras por baixo, pelos vistos. É verdade. Essa música realmente não. Acho que é geral, não é? Ah! Opa! É que lá está, ficamos a olhar para um lado e levamos o outro. E pimba! Ou não? Bem. Estava a tentar. Opa! Olha agora, agora! Pega a leitada! Não, não vou conseguir salvar porque estava a dar leitada, meu! E pronto. Ah, pelo menos estamos a chegar sempre à última fase. Realmente assim, esta cena se apontar sozinha acaba por ajudar principalmente aqui. Filha da mãe, meu. What's going on, man? Quanto é que custou esse? Este acho que foi 4. Tira menos dano, mas em contrapartida também a verdade é esta, meu. Pelo menos, opa, eu também. Só falta 17 minutos, amigo. Só falta 17 minutos. Jesus. Este masoquismo máximo. Depois a flor tem mesmo cara de má, meu. Afinal, o título ficou mesmo bem, não foi? Por masoquismo, meu. A filha da... Para de ser tão imprevisível, seu jogo maldito. Aqueles bônus ferrar, meu. Ah pá. Começa... Oh! Vocês nem à primeira zona vão. Jesus. Ui. Dios mio. Dios mio. Opa. A sério, meu. Com o mínimo movimento dele, meu. Ai. E nem vi este. Oh my god. Quanto já? Ah pá! Porquê? Aqui desisti mesmo. O jogo vai ser maldito! Opa! Dá-lhe leitada!
Vem para já a tua, acho que é a seguir. Pronto, já não vou dar lá nada. Porque ele, pura e simplesmente, é um filho de uma fruta. E ele é filho de uma fruta, se você ver mesmo. Deus me livre. Cuidado! É, uma pessoa... Eu nem vejo nada, mano. É isso, é que chegas a um ponto tipo... mata-me, por favor, meu, mata-me. Poupa-me da miséria, meu. Não é, meu? O que é que tu me lançaste? Três cimentos, cuidado. Pai, que isto... Mas eu lanço três cimentos para cima de mim, meu. Tipo, poupa-me da miséria e mata-me de uma vez, meu. Filha da mãe. O que é que tu tens contra mim? O que é que eu mal te fiz, mas eu sentia muito mal, meu. Se comprássemos deste jogo e depois isto acontecia, meu. Que mal é que mal foi o Wings que pagou este jogo, meu. Que mal te fiz eu, meu Deus. Não fiz mal a ninguém. Pega a leitada! Opa! Opa! Tanta semente! Leitada! Ou oh, não? Já li? Oh, não? Oh, oh! Ok, não sejas mais filha da puta do que isto, está bem? É? Ela está para ser filha da puta. Oh, não! Vamos! Oh meu Deus! Oh meu Deus! Olha, morri-me todo agora. Easy. Isto foi fácil. Easy. Fácil. Easy, controlado. 1 minuto e 20, pessoal. Recorde. Speedrun. De café, meu. Ah, vamos lá. Acho que vamos à primeira zona, é ali a primeira zona. Eu gostava de saber para que servem estes contratos, não é? Olha, peraí. Olha. Hã? Tinha aqui uma moeda no meio da... Deixa-me ver aqui no meio das... Não sei, mas... Vamos olhar para o meio das árvores. E por quê? Deixa eu ver. Não, outra vez não. Exit to map. Lindos, 99 Portugal. Não digas isso, Inks, não digas isso. E se roubássemos o map, tipo, caçássemos com ele, não era? Podemos vendê-lo, é uma moeda. É, ele é uma moeda. E é uma moeda grande. É, vamos lá. Podia estar pior. Um dado, o que mal é que pode acontecer com um dado? Yeah, the dials. What? Peraí, o gajo se calhar não é mau. Qual é a probabilidade disso? Muito baixa, mas pronto. Olha a música. Ele vai matar-nos, ele vai me matar. Dispara! Todos os lados. Meu Deus! Então, é para ir? Para a frente. Olha, chegamos à segunda zona. Ah. Oh, que cutscenes. Oh, yay. Ai, nós estamos contra o demónio. Isto não é o demónio desde o primeiro nível? Ah, pensei que temos as souls deles, ok. Que história bonita que este jogo tem, meu. Mesmo? Muito profunda, meu. Olha, estão ali os três cestarolas. Quarto? Olha, até aqui a remodel disto. É logo a confiança. É que eu nem quero saber. Ah, ok, mais um boss. E tem cara de louco, meu. Peraí, peraí. Pronto, é boiola o jogo, não é, meu? Ou seja, nós temos que acertar nos patos para poder saltar, meu. Que ainda por cima, a minha arma automática é uma miséria para esse efeito. Olha, ele chegasse para trás, meu. Epá. Ganhamos? Ganhamos juízo. É. What up? Fuck, man! Jesus Lord! Está tudo errado neste nível! Ou não, não consegui! Que isto, meu?
vocês basicamente completaram o tutorial. The tutorial level! Ah pá, e mandei-me para cima dele. Ah pá, que estou a calcular mal. Tanto? Tanto. Realmente. Tudo bem. Vamos só ver outro nível. Uhum. É, vamos ver aqui. Tens mais caminho para aqui? Água. Isso é água. Não, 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 não. Você tem 90 vezes? Não, aquilo, não. Não, não, aquilo deve ser tipo pré-definido. Não sei, meu. Vamos testar. Vamos chegar neste nível. 190 vezes. Não, escutamos cada vida, não é? Não é? Aquela, as vidinhas, não é? Tipo game over das vidinhas mesmo? Se calhar sim, meu. Se calhar morreu-me 190 vezes. Oh, meu Deus. O que é que se passa? O que é que este jogo... Será que podemos saltar ali em cima? Ou não? Ok. Puxa-te. Opa! O que é? Oh, diabo. Ui, meu Deus. O jogo não te fez mal nenhum, jogo. Ui. Ok. Isto nem era o boss. Isto era o primeiro guardinha. Oh, não! Lá com os Bertie... Os Bertie Bots, meu. Opa! Ah, tá certo, tá certo, jogo. Tá certo. Ou não? Pá, este nível, pelo menos, parece mais acessível que o do carnaval, meu. Parece. Parece, pelo menos. Vamos deixar de estar aqui. Anda para trás, mano. Não me pegas aí. Este waffle. Cuidado! Ok, até agora. Ué. É uma bala? É. E estão pequenas aqui. Oh. Jesus. What the fuck is going on, man? O que é? Não, Henrique! Ah pá, filha da mãe daquelas bolinhas. Ai, olha, sério, meu. Isto, não, opa, que filha da putice este jogo, meu. Uma pessoa nem quer falar mal, mas não tem alternativa. O que é que se passa? Ah, tá. Respira, respira. Oh, shit. Explode de uma vez, meu. Deus meu, man. O que é que vem agora? Cupcake. Opa! Até a cena do... Por que ele deixa aquele ao ar no chão, man? Ah, é que sabe, muda para a caçadeira. Ok. Ah! Um bicho, também para cá. Oh, what the? O que é isto, meu? Um Pikmin. Não pode ser Pac-Man, Deus. Porque senão tenho que pagar. Certo. Ah, tenho que pagar a Namco. E o pessoal não quer estar traumatizado com Pac-Man. Opa! Esta bolinha azul, meu! Bola azul. O jogo é todo errado, ou não? O que é que ele vai fazer? Espera aí que ele não vai fazer alguma. Ele não dá para fazer nada. O pior, o pior é só essas merdinhas que vêm no chão, man. É, pôrmos aqui em cima, seja o que Deus quiser, meu. Acho que é o melhor.
expande que eu disparo para os soldadinhos que vêm aí. Ah pá. Que grande boi, mano. Caçador neste boss setup por causa do close range. Não é verdade? Já tens as vidas todas, não é, Henrique? Ah, basicamente já passamos pelos... Acho que foram todos. É bem o Waffle a seguir. Boa! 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 Oh! Shit! Wait, sério? Na próxima não dá para destruir, meu. Boa, caraca! Luz, moço, o que é que se passa aqui? Merda! Dá para a cabeça! Não desistas, não desistas! Boa, caraca! Oh, não! Boa, caraca! Bem jogado, meu! Bem jogado, meu. Jesus, moço. Ai, cara. Ah, deixa eu fazer mais um nível. E tenho um nível aí à direita. Este aqui é da bala. Vamos só a água, só para ter a certeza. A ver se aquilo é. Uhum. É. Jesus, mano. Eu gostava de perceber porque é que estamos a sorrir, meu. Isto não é motivo de sorriso. É? É, Rick? Já morremos 201 vezes. 201 mortes, meu. É muito... Olha, peraí. Isso deve abrir depois de matarmos o boss. Foi como ao outro ali. Temos aqui esta pirâmide, se quiseres. Este aqui, peraí. O que é que este faz? Vamos à pirâmide. Ah, que se lixe. Qualquer um que vamos escolher é para nos lixarmos. Oi? O que é que se passa? É o paladino. Switch weapon. O que é que se está a passar, meu? E elas vêm de baixo também. Opa! Jesus, meu. Ok. É para a cara, para a cara. Exato. Ui, olha Blades aqui. Filha da mãe, meu. Thank you. Espera aí. Não! Oh Lord, we're gonna die. Que cena mais creepy, meu. Boa. Bala nesse animal, meu. Oh. Anda. Olha. Oh, sério. Brinca. Brinca com esta brincadeira toda. Ai, quase. Bala, mano. O Wings ri-se, meu. Da nossa tragédia, meu. É, sim, mano. It's on. Ok. Por causa that, man. E... É... Mas perdi vida na mesma. Estás a gozar comigo, jogo. Acho que é melhor passar por baixo, não é? Oh. Ah, filha da mãe! Legi-me ali! Ah, tem bem ele! Pode usar o míssil, isso! Anda, boi! Ixi, diz que eu passei ali no meio nem sei como! Isso aqui é para mim, mano! Parte-me o caco todo! Parte-me o caco todo, mano! É incrível!
Ou não, ou não, ou não? O que é que isto quer dizer? Não faço ideia, mas... alguma coisa de muito errado vai acontecer. Oh, oh, oh. Que... como? Ai, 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 ele dispara também para baixo. Oh. Isto é um pesadelo. Nem vi que ele estava a disparar daquele gajo. Oh shit! Oh não! Ai! Ah, sério, meu! Ora, mas estivemos quase. Estivemos quase. Um passo mais perto. Aí, o que é isto? Olha, cuidado! Ah! Eu já estava a contar que até. Oi! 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 Não! Chega muito errado, não. Eu que tenho tudo de certo, velho. Já que eu tenho a dizer. Oh! Caraças, meu. Ai, olha, pronto. Esbarrei-me na mesma, meu. Cuidado. Ah, pronto. Mesmo no limite, aquela. Para não bater ali. Deu nas frinchinhas, meu. Oh! Aí. Pá, eu queria usar. Use. Não bate. Tem que fazer para limpar. Que tinha que passar pelo meio daquela porcaria, meu. Oh yes. Está aí todo tolo. O que é que me está a parecer que ele agora vai fazer uma cena diferente? Ah, filha da mãe, meu. Ei, o meu começou logo a subir muito rápido, meu. Chega desesperante, meu. Boa, boa, boa. What the... oh, shit. Illuminati, meu. Vai mandar raios, aposto. Pois. Eu estava a adivinhar, mas agora manda raios. Quando passarmos este, Henrique, vamos terminar a stream porque minha nossa. Não, não é quando, é se. Se. Ah, passamos pior, já passamos pior. Assim, será essa, meu? Quando menos contamos, perdemos vidas mesmo estúpido. Ok. Ah, meu, a sério? Não! Uf! Opa! Thank you! Jesus, estamos com um de vida. A dura. A barreira? Não está mal. Olha cá! É lá então, bala na boca. Opa! Thank you! Ora bem. Gamer position. Illuminati confirmed. Isso mesmo, vamos lá. Gamer position. 110% é para ser. Ah, vamos para 110%. Boa, boa, boa. Opa! A mesma bala matou-nos aos dois, já viste, meu? A mesma bala. Cena é as cores, mas as cores é que partem que não, comem-nos a cabeça, porque é muita informação. E as espadas é que me partem todo. E, por exemplo, o movimento de fundo ali a acontecer. É tudo, meu. Não é à toa. Isto é um verdadeiro teste à visão. Não! Merda. Caralho! Desce!
Bala nessa boca. Nós também temos mísseis, peraí. What? How do you do that? O meu apareceu tipo a trocar de arma no L1. Eu acho que isto é o da caçadeira. Não, eu também tenho. Ok, isto vai simplificar muito mais a coisa. Bala na boca! Consigo. Opa, enganei-me. Boa. Ei pá, filha da puta do chapéu, mano. Ei, não consegui. Filha da puta do chapéu não estava ali, meu. Acreditas que eu... O chapéu fica ali, então. Oh, brinca. É lá, então. Aí o gato estava fora do ecrã, né? É a bala nessa boca. Pronto, já me fodi. Opa, olha, isto... Opa, tentamos mais uma e... Acho que tentamos. Já estamos aí rápido. É cansaço e toda a mistura, meu Jesus. Cai Esparta, meu jogo. Opa! Para de ser boa, jogo! Easy, why so easy? Why so easy? Eu acho que aqui é melhor ir para... Opa! Isto foi completamente estúpido, idiota. Opa! Agora queria te salvar. Perdi mal um bocadinho. Tranquilo. Olha para este barulho. Queria passar este nível pelo menos antes de terminarmos o stream. Mas este jogo consegue tirar qualquer pessoa do sério, meu. Bobo. Não posso chamar o Shenlong aqui, tá bem? Ok. O Shenlong. Dá-me jeito. Boa! Eu também ia mudar-me os padrões. Boa, é isso. É agora, Henrique. Cuidado com os raios. Oi. Boa, caralho. Muito bem. Ainda vamos ler os níveis de jogo antes de terminarmos. Boa, caralho. O problema é que são 2 minutos cada nível de pura agonia, meu. Vamos ler então as reviews do jogo. Só por curiosidade. Até vou deixar esta musiquinha de fundo. Deixa eu ver. Reviews daqui do Fantástico Cuphead. Como é que se vê isso? Página na loja. Malta, se vocês gostaram da live, por favor, deixem um follow. Mesmo que não tenham gostado da live, deixem um follow, porque nós estamos mesmo a sofrer imenso. Deixem-me ver, onde é que estão as reviews? Reviews. Está aqui. Olha lá. Todas as análises. Eu queria ver em inglês os reviews, porque eu sei que tem easy. Há um aqui que diz, o bem trajado diz easy.
jogou meia hora de jogo. Muito bom, nem precisei nem comprar. Agora vamos ver quais é que são as mais cotadas, mais úteis. Ah, bem, malta, vamos ler aqui. Aqui. Quem jogou 10 minutos e diz: eu passei o tutorial, posso ser agora um jornalista de videojogos? Fiquem um trabalho na IGN, obrigado pessoal. É. Havia um bug no jogo que me impedia de passar a segunda parte do tutorial, por isso eu devolvi o jogo. Deixa-me ler o que está aqui. De um homem que morreu 2099 vezes neste jogo, eu recomendo vivamente. É. O que eu pensei? Um jogo de cartoon de 1930 e divertido. O que é que eu comprei na realidade? Dark Souls 4. Este jogo é tipo um padre e eu sou o rapaz do altar. É, resumindo, esse que eu pus aí foi um comment que... Deixa eu ver. Onde é que puseste? Foi no Discord? No chat, não, pus no chat da Twitch. Era um dos comments do jogo. Are you winning? É mesmo. Uau. Are you winning, son? Melhor boss de 2017 vai para o tutorial do Capel. Jesus. Nunca tive tanta diversão a perder em alguma coisa. É tipo Dark Souls, mas com chávenas. É altamente divertido se conseguires bater o tutorial. Opá, eu li aí esta piada, mas é um bocado agressivo. Um tem 7 horas de jogo e diz: eu não consegui acabar o tutorial. Ai meu Deus. Tu vais morrer muito, diz o pessoal. Depois de 2 horas a jogar este jogo, eu quero morrer. Eu acho que partilhamos do mesmo, não é? Mas nunca me senti contente de carregar Alt F4 no jogo. Yeah. Que diz: não confio muito na arte bonita deste jogo. Isto é tudo sobre dor. Não deixes os gráficos cartoon enganarem-te. Isto é, na realidade, Dark Souls 4. Não, isto é pior que Dark Souls 4. This match will get red hot. Go! Morreu 12 segundos depois. Bem, pessoal. Dói-me tudo. Dói-me a alma. Dói-me o corpo. Não sei. Há coisas tipo que é bom não sermos boomers e esta será uma delas. Por isso, malta, se vocês gostaram da live, deixem um follow no Twitch. Aproveitem também para ir ao nosso canal do YouTube. Nós temos lá muito conteúdo que já foi produzido e que está lá em máxima definição e que agora não está disponível no Twitch. Vocês podem rever no próprio YouTube. Deixem lá uma inscrição. Nós agradecemos do fundo do coração e isso ajuda-nos mesmo, mesmo muito. E reparem, nós acabamos de passar 2 horas de pura, pura dor para vocês. Ok, pessoal? Espero mesmo que tenham gostado. Da nossa parte, tenham uma excelente noite e nunca se esqueçam, com uma pecinha de fruta e uma chávena de chá.